faz uns 3 meses, né, cara? Estamos ensaiando direto. Eu, o Diego, o Domo, o Décio, sempre ficava brincando, não sei o que mais, de não tocar com o MX, sempre ficava tocando alguma coisinha. Aí começou um papo na internet, e o pessoal do Facebook, não, que volta, que volta, que volta, não sei o que, o pessoal pedindo. A gente falou, ah, a gente já sabe as músicas, é só ensaiar de novo e tamo aí. Primeiro show, de volta aos palcos, quebrar tudo, né, velho? Voltar aí, pau no Kengo, velho. O início da banda era com os quatro aqui, mais o Yuri, que era o primeiro baixista. Aí depois teve, o Dumbo saiu, ficou só o quarteto, mas agora é praticamente a original, é isso daqui. Na verdade é assim, cara, do Arch Enemy a gente não foi atrás de nada, não correu, rolou um convite da Liberation, quem contatou a gente foi o Luciano, então esse show vai marcar, né, cara, a volta oficial em São Paulo, capital. O lugar é top pra tocar, aparelhagem. E, porra, a gente espera ter condições, cara, de mostrar pra moçada, aqueles que conhecem já, né, cara? Pra reviver o que a gente já fez. E a molecada mais nova aí que não teve oportunidade, cara, conhecer a banda. E a gente também, né, cara? Vamos ver qual é a reação do público, a gente tá ansioso pra cacete. Só que tocar em São Paulo, na capital, sempre é diferente. Velho, é assim, cara, a moçada, todo mundo conversa, fala, pô, década de 80, 90, era bom pra caralho, era isso e aquilo, só que é assim, cara, era bom pela atitude, as coisas que aconteciam, a união do público e tal, mas tinha coisa que não era bom não, velho, carregar PA, montar palco, a gente carregou coisa nas costas, cara, não é só a gente não, banda grande também, velho, e a estrutura era muito ruinzinha, né, cara, na época, então era legal o público, cara, a atitude, agora pra tocar... Em termos de qualidade de aparelhagem, que é lógico, tem saudade, mas era bem precário, né, cara? Hoje em dia é outro papo, é outro mundo, a pegada é outra. E, puta, o que a gente quer passar é isso, cara. Quer tentar passar um pouco do que a gente fez na época, aquela energia que a gente tinha. Mesmo com, puta, 20 e tantos anos depois, cara, eu acho que a gente ainda consegue fazer um trabalho melhor que a gente fez, cara. Mais consciente, mais centrado. E é isso, velho. Umas músicas aí que eu queria tocar guitarra, né? Achava que ficava legal umas músicas que eu canto, que eu tenho umas partes de solo minha. Que eu já tocava, né? Então eu achei legal manter isso daí comigo na guitarra, né? Que é pro pessoal ver também como que era na época, né? O pessoal que não viu, vê hoje. E umas partes o Domo faz a guitarra também. Que ele já fez também, já na época do Again, quando a gente fazia show com Again, na época do CM ainda. A gente nunca deixou de tocar essas músicas, então a gente tá misturando isso daí. Faz 22 anos que eu não subo no palco com os caras, então é do caralho, é do caralho. A sensação é ótima. Então, independentemente de qualquer coisa, foi uma escolha nossa fazer uma apresentação primeiro no interior, pra experimentar a banda. Fazia muito tempo que a gente não se reunia. E o público aqui é diferente, né? O público do interior é um público mais animado, é um público mais apaixonado. É diferente. Quem já tocou em São Paulo, tocou no interior, sabe disso. Então aqui pra nós é especial. E vamos esperar o Arch Enemy, que é a grande volta oficial mesmo da banda, né? Isso aí. Vai ser de fuder. Stay happy!
veio do caralho, mano. Os caras arregaçaram, mano. O sangue eles não tá. Olha, mano, caralho. Os caras foram foda. Acabou, caralho. Acabou agora. Calma, você vai abastecer, pô.